front takeoff call. Front takeoff and the sensors. Okay, check. Flight instruments. Check. With the door. Close. Close flaps. Start, okay. Okay, trims. Set, okay. Okay, before takeoff complete. Takeoff. And the lights. On. Fuel condition. Aye, aye. Transponder. Out. EC. Lock. After the takeoff checklist complete. Pro. Após a decolagem, esquerda ou direita? A esquerda, ah, para a gente agilizar o nosso tráfego. Show. Rapaz, o nosso hangarzinho tá tomando forma aí, hein? Já tá. Tá top. Tá dando uma apressada. O negócio é a taxiway depois, né? É, não, mas a taxiway é de boa. De boa, né? Terraplanagem aí é rapidinho. Rapidinho. Vai iniciar a decolagem, vai pro padrão do CRL Matagô. Condicionado, desliguei aí. Show. Pode mais um pouco aí para 1800 de boa. Para buscar mais uma speed alive. 40 nossa, parador fechado aí, não tá de boa agora. Um pouquinho traseiro, ele tá dando. Um filé. F5. Rotate. Show. Tá, fala pro solo pela 06 de Papa Delta com voz esquerda para o de Aurifição para o 085, CRL Matagô. Respira, moço. Controle, CRL Matagô fora do solo. CRL Matagô sub em condições visuais para o nível de voo 085, ajuste o altímetro permanente na 09. Reporte nivelado, estimado. 085, reporte na nivelado, estimado, CRL Matagô. Primeira redução, comando. Primeira redução. A primeira edição. Ok. Não tava de nem visto. Eita, nós. Calor danado, hein? Hã? Calor danado, hein, cara? Vai tirando o flap gradativamente. Absurdo. Show. After takeoff, power lever. There. Set. Propeller. 857. Pink flaps. Up. Tesla light. Off. The separator. Lock. After takeoff.
Fox Trot Bravo Oscar, confirma em posição. Bravo Oscar agora, nível 065, tá na sua radial 296, 28 milhas. Gente, Fox Trot Bravo Oscar. Terra Lima Tango, controle. Prossiga. Terra Lima Tango, informação de tráfego, forma o tráfego no rumo oposto, procedente de Amajari para Papa Delta. O tráfego reportou que está cruzando agora a radial 296, afastado 28 milhas de Boa Vista, está mantendo o 055, ok? É um Charlie 206, fique atento. Tá ciente, o Serra Lima Tango passando 2500 em subida para o 085, vai realizar o cruzamento da curtíssima da 08 nesse exato momento. Ciente, o Serra Lima Tango. Escapelaram tudo aí, ó. Caramba, foi mesmo, cara. Tráfego, verdade. Tráfego no rumo oposto, é um Charlie 208, com destino... Essa aí é a área mais afetada, né? Uma área muito afetada, né? Que o cara tá reduzindo velocidade pra fazer o backtrack na cabeceira. Exato. 1.500 pés de subida para o voo 085, ok? Fique atento. Sim, espera atento pra... Pelo menos agora tá com uma pistola boa ali, ó. É, não, tá só o filé. Eu ainda tem a deslocada pra decolar, se precisar fazer backtrack, né? Exato. Show, bacana. Três mil autopartes.